Olá pessoal, mais um vídeo aí para vocês, levar para vocês aqui pessoal, praticamente ó, o murici ele já tá chegando também a época de se colher, né? Só que a gente ainda pessoal, não tá colhendo, a gente tá fazendo uma pequena limpeza, mas veja só pessoal, ó. E aí seu Francisco, mostra pra galera, esse aqui pessoal, é o murici gigante, beleza? Ele é maior do que o pitanga, olha só. Que o murici já tá amadurecendo já, essa aqui já tá amarelando já, vai ficar bom já, galera. Viu, né? Que pega nós temos aqui, ó. Tem uns poucos dele, ó. Né, galera? Cheio de murici gigante aí, ó. Vários murici já, viu? Tá pintando já a colheita também, é do murici chegando, né, galera? Olha só, pessoal, o tamanho. Tá pra você bem pertinho, ó. Olha só o tamanho. Cheio, tá carregado também, velho, o murici, viu? Só lembrando, pessoal, que esse aqui é só um dos pés que tem aqui na nossa região. Olha só aqui, ó. Tá pra vocês, ó. Esse aqui, pessoal, é o murici gigante, beleza? Ele é maior do que o pitanga, ok? E aí, seu Francisco, isso aí tá maduro, né? É, esse aqui tá bom, viu, galera? Tá de vezinha já, aqui pode se abafar pra comer ele, mas pra consumir ele, né? Poucos dias tá bom de fazer o suco, né? A polpa, né? Pra você usar, né, galera? É um pequeno vídeo, pessoal, um pequeno vídeo aí só pra interagir no nosso canal e mostrar pra vocês aqui o murici gigante. Até o próximo vídeo, pessoal. Deus abençoe. Galera, veja só aqui, galera, porque esse murici é conhecido como murici gigante, ó. Olha só aqui, pessoal, ó. Vocês estão vendo o tamanho dele, ó? Ó, vou mostrar o tamanho dele pra vocês, ó. Tá vendo, pessoal? Isso aqui, ó, vocês podem ver que aqui já tá amadurecendo, já tá começando a ficar amarelado, ó. Vou mostrar pra vocês esse galhozinho aqui, ó. Olha só o tamanho, pessoal, ó. Esse aqui é conhecido como murici gigante. Só lembrando, meus amigos, que o murici pitanga é totalmente diferente desse murici aqui, ó. Olha só para vocês conhecerem, ó. Olha que bacana, pessoal. Aqui é o nosso Nordeste, meu amigo, olha. Olha, pessoal, esse pé aqui, ó, vai dar muito, ó. Olha só. Ó, já tá florindo ainda, ó. Dá para vocês, ó. E vai dar bastante murici. É um pequeno vídeo aí, pessoal, para interagir no nosso canal. Tamo junto, que Deus abençoe a todos e valeu, galera! Galera, olha só, aqui aonde a gente anda é assim, ó. Aqui no sítio, olha só galera, seu Francisco, o senhor disse, Gilvan, faz mais um vídeo aí. Murici demais, galera, olha que coisa linda, galera, isso aqui é um murici gigante, ó, esse cacho lindo de murici, galera. Meu amigo. Só na benção. Olha só, pessoal, ó. É um pequeno vídeo aí, pessoal, só para interagir no nosso canal. Pessoal, é isso aí, se inscreve e dá o like, tamo junto. Olha só, pessoal, que fartura medonha aí, ó. Oh. Você vê murici, galera, aqui. Mas na frente tem pé demais. É isso aí, murici, galera. Até o próximo vídeo. É a terra do murici, galera. Nós estamos aqui no murici do Araticum, né, galera?